Bombini. Welcome to the Face of Beauty reality competition show. Our mission is to develop and promote national leadership among youngsters to bring out the personal's best, and that's why we partner with the nonprofit alliance of the We Lead Foundation. This is it. We Lead is a fact now. We are the leaders for tomorrow, so this is it. We Lead a reality. This is it. Let's work hard now for the good of Curaçao. We will do it because we lead. We Lead. Woo! Welcome into the Face of Beauty reality show. In our first episode, we introduced the Curaçao Next Ambassadors program, the faces and the aspirants whom attended the national casting days in front of many public figures and professionals. In our new episode, you are going to discover the tensions that are going to start escalating, and the team is going to start feeling the pressure after they get to be presented to the press and public. We start with the announcement of the official cast for the Face of Beauty reality show. Hearts are going to get broken, hopes are sparked, but they also get to be consoled by the host and get to strengthen their analysis by the beauty coach and our godmother, Annemarie Braafheid. We are thankful for our special partners of the Curaçao Next Ambassadors program: Mauricia Pictures Productions, Tele Curaçao, Santa Barbara Resort, Intercontinental University of the Caribbean, Otro Cara and Glohem Agencies, Margil Party Rental, Z-Rox, Morgan Paris, Top Fit Gym, Combination Moderno, Inspiration Curaçao, Annemarie Braafheid, Alexis Coffer, Florist Suite Hotel, We Lead Foundation, Carib Vision, UNA, the University of Curaçao, Cur Tuk Tuk, Chabot Media Group, WENSHOW, Nice People, Theo Mayer Photography, Gazzini Sun Moon. Bom, aí é o momento que nós temos que tomar decisão. Então, esse aí está para sacar o time. Yeah, é o time que também formou parte de cast de Face of Beauty. Tá. Raila, nós vamos começar com o número 3. Eu estava no número 3, dia de casting. Então, yeah. Chimei Ramos, o que você está por visa nós, DJ? Bom, minha raia é parte de passarela. Hope bom, DJ. Minha gosto sua maneira que ela expressar sua mês. E tem parte que tem smile na sua cara, sua maneira que eu vou dar aqui a mim. Passa com que vai bem no mundo tem e cara boa como se diz mas passa é duas de che e esse é um motivo não como te pensa que vale a pena ficar aí no stop para nos vai no reality. Ana Maria, a minha ideia é que agora com nossa raça vira modelo of vira miss e a tintura é dois ingredientes na madem que esse é importante, não, mas gosta su shape, mas do outro não era para ter isso way of being, sua so maneira não, a minha está evaluado su medina, su curva, su porte e tiné. Para mim também, que está dentro. Nós estamos em remessora, peço o número 4, minha vez é Rombly. Esta é a história excepcional de cast, ou seja, esta é um ano que a cast é para o meio dia, mas há um second chance para pôr a cast de 2BA. Então, você mira um crescimento de rato e hora de cast. I'm in. Forever. E também, sobretudo, me gusta su maneira que su cara está rádia. Su alzar em carro é bom. Yeah, nós temos outra riba já. Sim. Então, nós pôr. Nós pôr de fase de tempo. Fora de parte de especialista de cara. Fora de parte que você traz um pouco de latete, de cara, problema com acné. Cutis. Pode trazer acné, cutis, menina Marita Visa. E nós temos uma bonita pedra que nós podemos trazer acné, convertida em um bonito diamante. Okay. Nós estamos agora em número 14. Número 14 que nós temos no casting. Essa aqui daí é para o Sandra Chow. Sandra Chow. I like it. Também. Que yes. Mantém no nosso interesse ainda que nós consideramos. Okay. Ok, bom. Nós estamos a começar a chamar Sandra Chow. Okay. Confirme ele. Nós estamos a chamar Sandra Chow. Escuta? Poneria para o speaker.
Correcto. Sandra, ciao. Hello. Hello. Sandra, ciao. Sì, non mi vedo. Ok. Na primer lugar. Va bien. Se te pro me cosa. Va bien. Antes me te la ganorai la sigue visao. Manera Gwendell visao nuena no te sao pa bien, pa na bu mal noticia. Of na. Dus aquí nada me visao pomni. Bota e pro me de no stop. Pa Curaçao next ambassador. Mi tava tanto mais happy, excited, passou mino a forwacht, comilo a caiadin, pero tatinto algo de mi coração da bisami, si, bota que não pa algo. Já lo chimeiramos? Si. Já pro chimeiramos, a bota para ti número 3 de nos casting, si mi tera. Bota corda? Ok, bom, mi te passa a palavra, me sobra pa Noraila pode dirigir algo pa algo. Como te senti agora aqui? Agora aqui é bom. Bom normal. Mas aqui vim visa. Que te passa se me visava com... É anha aqui não? Agora eu não me preparei mesmo para agora, outro anha. E vim para lá. Então, se me visava sim? Agora eu me faço meu best para representar com o sofo. Bem, logo nós vamos visava. É anha aqui? Lo que tengo así que veas de hoy, por favor, está un aspirante para ganar el título de Miss Caribe Sabescas. Y, Omni, nano stop de Curaçao Next Ambassador. Emoción, ¿cómo que eres speechless? ¿Cómo que era? ¿Cómo que eres speechless? No sé ni mi vida. Yo. Es hora de pedir que pase el teléfono para mí, ¿no? Para Nieves Rombly también. Hello. Hello. Your name is Rombly. Correcto. Sí. Abuta e your friend who nos te considera the second chance of the story. Es un co abai e bini back. Anto a mostra nos e potencial que do ting pa pora. Castos via, pero também mostra que como tinha de parte para nos por quisbo para estar o seguinte embaixador para Curaçao. Então, me te passa a minha sobre a palavra, para isso não me dá nova notícia. Annemarie Braafheid. Vou mostrar a nós como está querer de um bom mês. Tá? Sim. Dor de a Castos via. Agora aqui, o que você pensa? Com nossa querer de um bom? Ou com nossa queda com um duda? O que você pensa? Que mais tensão, Pablo? Que você pensa? Como se não querer de mim? Me por lograr o qual me te proponer? Well, boa notícia, Pablo. Nós está querendo de mim e nós já como você vai botar turcos para vir a nós, next ambassador. Mas já para vir. We are thankful for our special partners of the Curaçao Next Ambassadors program, Mauricia Pictures Productions, Tele Curaçao, Santa Barbara Resort, Intercontinental University of the Caribbean, Otro Cara and Glohan Agencies, Margil Party Rental, Z Rocks, Morgan Paris, Top Fit Gym, Combinación Moderno, Inspiración Curaçao, Annemarie Braafheid, Alexis Coffer, Flores Suite Hotel, We Lead Foundation, Carib Vision, UNA, The University of Curaçao, Cur Tuk Tuk, Chabot Media Group, WENSHOW, Nice People, Theo Mayer Photography, Gazzini Sun Moon. The ladies are anxiously waiting the results while the judges are deliberating each and every one of them. Uh-huh.
Okay. ¿Te tengo speakerphone? Sí, te tengo speakerphone. Uy. Para, para, para. Mostrarán puro un día más. ¿Aló? ¿Te llama Kai? ¿Sí? Sí, botín. ¿Vos teléfono para speakerphone? Yes. Ahora que llega el momento para. Ah, vos tienes buen resultado. En primer lugar, me te pasé palabra a mi sobra y por favor escucha. Se queda en Oraila. Ok. Buen tarde. Sí, ya. Me está muy contento que vi el casting por parte parte que está totalmente en contrario de lo que está mis, por eso difícil de hallar un mis, una persona de el mundo de modelaje que también está con este traje bloque, ¿no? Este traje semen, y gusta el parte ahí. Y mi no tiene más buena noticia, pero me quiere firmemente que está una persona que nos quiere por crecer. E a la vez, os que sabem que não esteja a abrir-me para legal, siga desarrollado mesmo como pessoa, riba o mundo de modelagem, mas para a season aqui, lamentavelmente, Luma não forma parte de nosso top. Ok. Thank you pela oportunidade. Thank you, Nabo. Thank you. Boa tarde, é para a Daniela de Cruyff? Sim. Quer responder para o speakerphone? Sim. Bom, aí é o momento para botar me tendo bom resultado. Botar um último eco a birinha, então vou desenvolver o mesmo hobby bom de lá, é jurado, né? Que me ande botar um rende com a queda, papel de higiene, mira como por diferente faceta, ando por algo como esta regra de em busca de um embaixador por carga. Todo tipo de cosas que me dan los visa es parte de belleza, es parte de intelectual. Antes de votar para ti, tengo para mí impresión seguro un buen trabajo así. A mí te la haga esta tarea, la Noraila, o no, la Annemarie, para tu nuevo resultado. Ok, bueno, Dorgo nos admira cuánto ingrediente en ti tengo. Nos unánimemente aquí en ti, tengo visado por votar a ti. Votar para forma parte de nos top. Curaçao'S Next Ambassador. Como reação pa? Dá-me-lo. Me não sei o que me diga. Cubisa, hein? Falou que me. Bom, é para me ver. É para me ver assim. Uma gusta, né? Que assim, uma amiga também cubosa. Amanhã me leu, pegou. Me apenas o top que tem roupa com criança. Ando com. Não sei assim. Sim, eu não quero ir, mas eu não sei se eu estou louco e me quero assim. Eu não quero ir a roupa. Seguro que me preparava. Agora que tem roupa mais para começar, então seguro agora que está meta para dias de novembro. Que me de enjoy the moment. Alô? Alô? Nós estamos falando com a Lianca? Sim. Oh, tu como estás na paquete de telefone? Pois eu me away que o telefone ring, mas põe meu telefone silent, but in case when you WhatsApp me and eu zona on the break, so conversação and the malu like it back. Ok. Como está passando até ainda? Tá open like. Me dá enjoy intercambiar com tu rende que nana, ou da cena de tu rende assim algo vivo. Então, enjoy. Na primeiro lugar, também amava Danke por a tua parte de nos, parte de casting. Para nós está todo um honor, ou por a, ou sa, experienciar o tipo de persona. Nós saíamos o upgrade durante a passarela, por a parte do catwalk. Ainda nós temos visto que é parte de miss. Ainda potiné, nós também temos badalo smile, badalo, ou sa, botar algo. Pero to, mas no momento que eu tenho hora, botar a full modelo. E quando outra pessoa que luta por visar agora aqui, que bota bem, ou que bota fora? Passa a palavra para Gwendell. Lianca,
si botende ki ko pa berwakta wala ki pa de espera de momento ki ki pa ke como contesta no tengo una idea a mitad ahora que mi trabajo guarda wak ki comida tiende o mi trabajo direcciona bom pero ahora si vamos a ser tiende ku nos no por aceptar a equipa por una parte ki ko ki reacción lo da Danke, da war eine leuke Experiencia. Das ist algo nuevo, so mako sumako modelo. Und da war ich in der Test Miss. Ja, mir sagt otro via. Mir da prepara mi mes más mío. Und da bin full again. Und da war ich in der Recreat, mo bin sino. Pues sí, es contesta verdad, Rilianca pa bien. Mo da forma parte, a work in the Curaçao Next Ambassador. Abolo da beta, un je cast na the Face of Beauty. Okay. Nice. Hello. Tardi. Tardi. Who Genesis? Who Genesis Miss? Genesis, ¿qué noticia porque tiene hoy tarde? Miguel tiene algo positivo. Algo positivo? Sí. ¿Cos bonso? Cos bonso. Cos malo dame de ya. Cos en mi vida. Ok, namela, como dá se visa Genesis com o esposo? Wendell, canta para Genesis. Canta Genesis para bem. Para bem, sim. E quando em mi principata, com o dia agora aqui na Curaçao Next Ambassador, com o dia um dia está, só para sempre, para o qual eu tenho que ter na conta na dieta e reto com o banho que eu procuro para dentro aqui. Agora aqui, vai um casting, então vou impressionar. É urado, né? Pero botin ko soro sempre pa lo cual ko ba higa ba kurpa di ang wala kita botin ko karge tura di ke men soro pa botun na un bon si soro dun na bon party bon mes anto pa bien sa kita ni fika ko bota forma party di ekast Ya, me da bota basa tranquil Pasa engelig Ya turgiendo ya no han contestado cabrón, no, me de manera de último manera siempre, solo me de manera de último. Anyway, me di, voy aquí, lo que pasa, pasa, si va malo y él va malo, si va bueno, también va bueno. Y te tomo tu cosa, me no estoy malo. Sí. ¿Dónde te poquita la escuela? Hola, buen tarde. Buen tarde, ¿ya fue María Janela Slice? Sí. Es hora de pasar para Ana María por una nueva información. Ok, me está suponiendo que vos corazón capati. O mi duro. Te de mi frente. El teléfono, ahora el teléfono a ring, está para un momento de suspenso para mí. Me espanta. Y prometí que le ring, pero el resultado que daba está mi mamá. Y de 12 días, es lo que me va a ir un chelto, pero me quiero estar mi mamá. Entonces me tiene este de Wendell. Mi a. Aí falou que no momento eu ia virar nervioso. Que? Você não tem nevo duro? Tem nevo mais duro? Não, não. Que que eu vou fazer se está uma notícia com uma nota a dentro? Que que eu vou pensar do nome e vou tomar a reação? Com uma nota a dentro, tu me saque como oportunidade construtiva de minha vida, então para me seguir de lado. Ok. Que que você pensa se me avisava que o tempo cambia, boca bem? Botinco cambia de gym, interno faço um, anto bota den, bota do meio nós? Claro! Mas, nenhum já sei, não está verdade, bota vai cambiar nada de coisa, bota vai cambiar e agregar, solamente formando o mês, segundo é lesna, o mês é paquete, que nós sim preparar para preparar o sam como embaixadora, notícia tá, bota den. Después del momento cuando empezamos con mi tadén, no estaba de nada para observarme de grita de alegría. Mandare. Hello. ¿Y es profesora de Adriana? Sí. Sí, ¿el teléfono de arriba explica? Sí. ¿Vos curas un tadén el teléfono? Sí. Ajá. Sí, pues seguro que va a contestar así, me dijo, no sabía el número de vez. No. Ahorita pasa para Norael para dar una buena noticia.
shaded. Sí. Hubo bien temporada de casting y por mesa mira con el resultado no estaba tan no estaba tan hoppy tight. De parte corra, de parte verde, de estaba de tiene un parte con cosa tiene visa con que bebine, botón mucho mejor. Estatura magnífico, 1,80 metro algo, pode delegar, boa cara, boa bonita cara. E, já, mirando tu é factor na aqui, que passarela não está tão bom, boa tem boa estatura, e papiar não sei o que, né, bisa com algo com ele, bisa com doce, focus, riba de. E a expressão corporal. E a expressão corporal. Nós temos que bisa com. Eigenlijk, we hebben wel wat taten, we staan met dat ding. Maar zijn die mij ook weer content? We nooit hebben dat verwacht, eigenlijk, hoe met die keer dat programma. Maar ik heb dat een shock. Probeer, maar ik heb kaas, we nooit wisten mijn mama hoe mijn kaya ding. En toen, mijn mama die boven haar kaya ding, straaien. Después, mijn wisselen, si, mijn kaya ding. Está em grita, mendo o chincha na casa, passou uma caia ali. Lorena, o telefone está aqui? Eu vou neto, minha irmã, bebe, sim. Ah, ok. Mas eu compro aqui. É o ponto também, eu passo para a Norella, mas só vai dar uma boa informação. Norella, que boa que tem? Lá o nosso banco. Lorena? Lorena. Sim. Quanto pronuncia o nome? Lorena. Lorena. França? Yes. Lorena. Que como visa Lorena? É tu tem ou foi outro tem? Show. Lorena, pa bien. Thank you. Hallo, buon tardi, come vai? Buon tardi, buon. Buon bene nos casting. Non sa mera che è parte canamento, è parte espressivo mes. Non sa che è buon su buon lavoro. Però, lamentablemente, wow, come ti si sape questa qui? Lamentablemente, per tre sono qui, dopo ti mirano i hopi. Então, bom dia! Agora eu não ia amar, eu não ia bater, mas eu não ia dormir aqui. Então, agora eu não ia me queda. Eu estava tudo bem contente, quase para agora. Eu vi a emoção. Está bem? E você forma parte de Curaçao Next Ambassador. Ruxanet, como está sentindo? Ah, oui. Já? Eu senti me bom, um pouco anxious, mas eu acho que eu tenho um amigo, um outro candidato só sobre, então, eu quero saber o que acontece. Esta é uma cena bonita e ela convenceu nos hobby como um ende, como a embaixadora, vou me por 13, que é palavra, mas tem mais ingredientes, não? Vou me estar fazendo um reto, também dá, também é físico, também em conta, também el look de vos tomáis cuenta. Lo que a mí también era un tiki, se caro Chanet, está el tiempo que nos tiene a disposición para encontrar ingredientes en el dembo, para por luz y para por sacarnos cara como embajadora de un tiki cortico. De ahora es noticia, Chanet, está un tiki no es tanto agradable, pero me quiere que Chanet está mucho mejor. Força, com o Lomba, maneira de atender o papia. Se não está aqui, você está aqui next time que você participar com nós e você queda em contato com nós. Mita de Sabo, don't give up your dreams, keep on fighting for them, para você ter hope, pero hope é dentro de uma e para isso aqui. Ok, danke pela oportunidade, então seguro, seguro, não me assiste, você tem chance, não começando de nada para participar na todo tipo de workshop, começando. Thank
Hello. Che Dien, me da si como comprender algo que Angelique te roube bom amiga com outro. Sim. Bota a ele de compacar, che Dien, apoie? Sim. Ah, esse é mesmo no toque. Ah, você deve levantar. Eu levantar até agora. Mas vai quedar quieto. Vai quedar quieto. Hello. Não, me lembro nada, me sabe comida desse. Não, pero... Primeiro vou dar bem com o bracate. Bom da tendo, ó. Bom da boqueta, bem sala. Bom da boqueta, bem sala, bom do boné. A ué, preparamo. Não vou estar bom do boné, tá bem. Me dava todo bem contento. Me sorri a casa, me disse, mamãe, sim, mas que é bem. Assim, eu vi o programa, comecei a gritar, o ramo entrando para mim. Disse, mamãe, que é bem. Disse, minha mamãe também que estava bem contente com mim. We are thankful for our special partners of the Curaçao Next Ambassadors program. Mauricia Pictures Productions, Tele Curaçao, Santa Barbara Resort, Intercontinental University of the Caribbean, Otro Cara and Glohem Agencies, Marjo Party Rental, Z Rocks, Morgan Paris, Top Fit Gym, Combinación Moderno, Inspiración Curaçao, Annemarie Braafheid, Alexis Coffer, Flores Suite Hotel, We Lead Foundation, Carib Vision, Una, the University of Curaçao, Kerr Tuk Tuk, Chabot Media Group, Wenshow, Nice People, Theo Mayer Photography, Gazzini Sun Moon. After receiving the pre-selection certification, we haven't heard any more from Eugenie Janssen, but afterwards she explained to the team that due to her hectic work, she can't continue with her participation in the program. Narlian Varlak, she's a special delegate that we wanted to shock a bit before announcing her participation in the Face of Beauty reality show. So we went to her work to give her a surprising announcement. Sim. Ok. Ah, já não vou esperar tur de mim completamente. Essa me vai tur pé. Então, devia ser outro participante na me esperte. The selected cast immediately went, guided by the team, to Top Fit Gym to meet their health and body instructor, Sir Eric Martina, a former bodybuilding champion. Their height and weight will be measured, and throughout the competition, they will have to complete a special diet to rock the runways. Sempre é bom para curva, mental e foral, se porque está slank, como este assim mesmo. Se é no gym ou de baile, ou para a landa, ou para o bicycle, que seja, pero assim mesmo. Assim mesmo é bom para curva. No.
me besas, no prometo devolverte tu boca. Bésame sin miedo, vuélvete loca. Quiero ser el ministerio que gobierne tu misterio y que descubra fórmulas para besarte sin parar. Si yo te beso, júrame no devolverme la mía. Júrame besarme con alevosía. Sé la cómplice de este secuestro, si no lo buscas lo encuentro. Juro no sé qué pueda pasar. Rózame la vida y no tengas miedo de morder la fruta prohibida. Cierra las salidas, voy a darte un beso, te juro no se te olvida. Dale la bienvenida a mis labios, los tuyos tienen pinta de sabios. Dibujo un muñequito que se parezca a mí en tu calendario. Bésame espectacular, bésame hasta ahora. Bésame sensacional hasta que se vayan las horas. Haré que el mundo se te olvide, que en torno a nosotros gire. Tu boca la mía elige, después no digas que no te lo dije. Bésame espectacular, bésame hasta ahora. Bésame sensacional hasta que se vayan las horas. Haré que el mundo se te olvide, que en torno a nosotros gire. Que no te lo dije, dueña de tu boca y tu maestría al besar me afoca. Se está rompiendo el hielo y en realidad mi mente es llegar al cielo. Me vuelas al cielo, me mueves el suelo. Y yo esperando después de ese festival de besos, tal vez me digas te quiero. Surprisingly, but carried with a great support, the exotic girl Rilianka Wu announced that she couldn't keep on track with the competition either. She is a very decisive girl, and being in the final exam class, she could not mix everything together. She decided, after being picked, to also retire. But she did promise to return next year if we organize again the reality competition. The first photo shoot. The girl's first photo shoot featured the exotic beauty shot with Theo Meyer Photography. Theo Meyer is a famed Cura Dutch photographer on the island. He has been featuring in many publications and has worked along with many professionals in the fashion and beauty industry. Our concept illustrates the true beauty through vegetables and fruits. The cast has enjoyed the time of their lives during the photo shoot. Makeup was done by Morjan Paris and powered by Otro Cara. If you live for something, you're not alone, my friend. So fill up your cup and lift your light up. A toast to life. Luke, they say what don't kill me can make me stronger. So two drinks a night should help me live longer. I blow some smoke just to give my lungs a test. Cause why tiptoe through life to arrive safely at death? I'm on a journey, yeah, I'm on a roll. Sometimes gotta close my eyes just to open my soul. And tonight is the night I got a feeling that I'm about to act a fool. So if you go fix some drinks, me and Ursa are about to break some rules. Have some red and gold, but the world is moving slow. For broke, a lesson I can't afford. But for what it's worth, I'm ready to pay for the rest of my life. For the rest of my life.
olha esse boio, ora amanhã acabou com o outro chute. Uma drenta alto, metade de aqui que nasce com o Yumui. E tava tão louco. Você tá promovendo com mais foto chute com verdura fresco. E tava tá promovendo com mais foto chute também com nerteio. Pero vai que dá-lhe esse boio assim. Já não sei se quer visão, vai que dá-lhe esse boio. A torreira vai dá-lhe esse boio. Ando para o Felix, sim, o Felix. E para o trato, não sei o que é. Algo roupa à parte, me custa mesmo com tudo e guarda lá, estava a colocar na minha curva, estava a opixir. Não é, agora me diga, se boi eu me dei bem visto, agora me ando a visto kiwi. Mas, sério, eu quero me dizer se boi. Então, mira, muito mais, eu lloro. Lloro, que eu After the shoot, the crew was shocked by Daniela de Cruyff's mother, who suddenly decided to retire her daughter from participating in the reality competition. One of the main reasons was because she would never like to see her daughter participate in a pageant, even though this is something different. As a young professionals team, we wanted to wish the gorgeous Daniela all the best in pursuing her dreams, and we sure know that everything has its reasons. We are thankful for our special partners of the Curaçao Next Ambassadors program. Mauricia Pictures Productions, Tele Curaçao, Santa Barbara Resort, Intercontinental University of the Caribbean, Otro Cara and Glohan Agencies, Margil Party Rental, Z-Rox, Morgan Paris, Top Fit Gym, Combinación Moderno, Inspiración Curaçao, Annemarie Braafheid, Alexis Coffer, Florist Suite Hotel, We Lead Foundation, Carib Vision, Una, The University of Curaçao, Cur Tuk Tuk, Chabot Media Group, WENSHOW, Nice People, Theo Meyer Photography, Gazzini Sun Moon. The highlight of today's show will be the spectacular and mysterious meet and greet event, the kickoff event for this National's Ambassador season. It was a free and informal event, and it allowed every delegate to mix and mingle with the press and public. The meet and greet is a simple and effective tool that will promote a talent and a brand that generates a new revenue stream in the entertainment industry. Mi tata nerviosa. Promovía a ex papia con público. Mi sabía que iba a ir de un público, pero no pa. No pa papia. Estaba todo muy nervioso. Pues no estaba te saco cámara, pues sí me siento nervioso. Me estaba todo muy nervioso, me dije, wow, ¿qué te pasa hoy? Entré en el trabajo. Nunca voy a no saber con gente para reaccionar. Siempre tiene crítico, siempre tiene gente que no gustaba at all. Estaba toda una experiencia bonita. Se atrevé, más era cuando se encontró parte de mí mismo. Me por virar nervioso con el tipo de cámara. E me vai me expectar também. Tenho questão de segundo. Estava da ducha, sim, para minha experiência assim. These are all ladies who are studying or pursuing their dreams, and they are part of this. As we guys already mentioned, it's going to be we're speaking English because this show is going to be part, and it's also already signed with Chabot magazine of Barbados, but it's a regional magazine, one of the biggest regional magazines of our region, of the Caribbean region. And the TV show Face of Beauty is going to be part of the Carib Vision broadcasting. It's going to be broadcasted in 28 countries, also in the United States and Canada.
So this is a very big accomplishment for every girl and for the team itself, because this is going to take Curaçao to the next platform. Being part of Curaçao Next Ambassador is going to take these ladies and going to make the world realize that we really have leaders in our community, people that want to be part of their nation and who want to represent the nation internationally, but to be completed, a complete package of ambassadors. Não achei legal. É isso, dá um saltinho mais rápido assim aqui. E mostra assim para a moçada. Aquela parada está linda assim. Mostra assim com feliz. So, if we can go to the delegates' official numbers, we have Shirin Amaduru, she's number one. Maria Faneira Schlett, number two. Nadia Barla, she's number three. Angelique Granville, number four. Sandra Chow, number five. Chimei Ramos, number six. Shaded Adriana, number seven. Nieves Romli, number eight. Lauren Sanchez, number nine. And Genesis Rafaela, number 10. These are our contestants to become Curaçao's next ambassador. Não, sem pergunta de que papo da bonita. A minha senhora pensa, uau, que papo tem bonita, tu gosta bonita para mim. Que papo tem bonita? A minha mãe é bonita, é bonita, mas tempo, nós formos o poço, nós coloca algo muito bonito em sua comunidade. E tem alguma pessoa mais que essa pergunta? Which contestant? Thank you.
We hope you enjoyed our second episode of the Face of Beauty reality show. Después del momento que empezamos con mi tatén, no estaba de nada para trabajar de grita de alegría. Lamentablemente, por 3 semanas aquí, no me miran los Hopi. Pasó Bonnie. Me daba Hopi contento. Me sorprendí acá, son mis mamás así, mamá que adín. Así me había puesto el programa con mis gritas, ahora me entiendo adín. Dice mi mamá que adín, que sí, mi mamá también quedó muy contento con mí. We are on the path to find the right ambassadors for our nation on the international scene. Stay tuned and follow our social media. All the ladies participating have their personalized social media, and all your likes will count as a point towards the finals. Follow us and see you next week in the Face of Beauty reality show.